Oi, sou Verônica, autora do livro Meu Pé que Me Leva pelo Mundo, o barato de mochilar só com pouca grana e curtindo muito, gente. Bom, hoje eu vou falar um pouco sobre quem pode fazer mochilão. Qualquer pessoa que queira interagir assim total com o local para onde vai visitar deve fazer um mochilão. Pessoas que queiram mudar, pessoas que queiram aprender a administrar a própria vida, porque no mochilão você vai fazer tudo, você vai fazer suas reservas, você vai preparar seu roteiro, você vai lavar sua roupa, você vai fazer sua comida, você vai comprar suas passagens, você se perder, você que vai ter que pedir informação, você que vai se comunicar o tempo inteiro, você que vai ter que se virar para tudo. Então, isso é uma forma de você aprender a se educar na vida, a se educar para as coisas. Você vai ter que se levantar para ir para os lugares. Se você demorar demais, você vai perder alguma atração. É assim, você tem que ficar esperto com tudo. Vai ser uma atenção total para o seu lazer, para o seu prazer. Muita gente faz as coisas, sabe? Não, na verdade, não está preocupado consigo. Só não aproveita da melhor forma o seu potencial. O mochilão, ele mostra a sua capacidade. Quando você volta de um mochilão, você fala, gente do céu, eu não acredito que eu fiz tudo isso sozinho. Eu organizei tudo, eu fiz tudo, eu conversei, eu fiz amizade. Porque tem gente que é tímido. E sabe, é assim, meu, ou eu falo com essa pessoa, ou. Pô, gente, eu não sou chata, achei que eu era chata. Por que que eu achava que eu era chata? Ou por que que eu achava que eu era tímido? Por que eu achava que eu não conseguia fazer isso? E eu consigo. O mochilão vai mostrar pra você que você pode muito mais do que você imagina. Que você não precisa da ajuda de Deus e o mundo. É bom você ter pessoas que olhem por você. É muito bom, mas é muito bom saber que você é capaz de fazer as coisas também. Nossa, gente depressiva, gente insegura, essas têm que fazer um mochilão, porque mochilão é terapia, gente. Gente que quer exercitar a língua, mas olha, eu diria que mais até que intercâmbio. Ou então, sabe, legal, você faz o intercâmbio e depois vai fazer um mochilão, gente. Porque o intercâmbio você vai ficar estudando. Então, você não vai poder ficar saindo muito e vai ter também uma empresa que vai cuidar do seu intercâmbio. Você vai ter um lugar para ficar, às vezes tem até os tours inclusos. Não. O mochilão, você vai incluir o que você quiser. Você vai para onde você quiser, você fala com quem você quiser, a hora que você quiser. É total liberdade, gente. Sabe o que é liberdade? É você fazer assim, ó. Ir para onde o vento está soprando. Você ir para onde você. O vento sopra lá, eu vou para lá hoje. Ai, hoje eu tenho eu vou para o museu. Ah, mas olha, eu sou um amigo de albergue. Olha, vai ter um show, não sei onde. Você não quer ir comigo? Não vou mais para o museu. Vou para o show. Gente, você faz o que você quiser. Momentos de total liberdade. Momentos em que você pode fazer o que te der na telha. Porque no dia a dia, no nosso cotidiano, a gente tem coisas para fazer, a gente tem que, digamos, obedecer pessoas. Você tem as suas obrigações. Quando você está no mochilão, você mesmo se obriga a coisas para o seu prazer, para o seu lazer, para o seu engrandecimento. Então, quem pode fazer mochilão? Qualquer pessoa que queira mudar, que queira ser mais livre, que queira se sentir mais forte. Mochilão faz a gente mais forte, gente. Verdade. Pessoas com necessidades especiais também, hein? Eu vi cego viajando, eu vi pessoas com problema de locomoção em albergue. E eu viajei com um cego durante uns 2 dias, um cego do país de Gales. Gente, dá pra viajar. Numa boa, hein? Homossexual. Olha, às vezes o mundo é menos cruel do que o seu mundo, viu? Negros, Europa, por exemplo, assim o pessoal acha também o máximo. É exótico, é bonito. Não são maltratados, não, viu? Eu não vi gente ser maltratada. Aliás, são muito bem vistos. Morenas, Europa Oriental, nossa, você chega lá, já quer seu telefone. Menor de, agora conta a idade. Menor de 18 anos, com liberação legal. Pais liberando, você pode fazer um mochilão. Só que fique esperto, você não vai fazer mochilão para ir para balada. Você vai para balada, tá, legal. Mas você não vai ir para balada, você vai para aprender, você vai para conhecer, você vai para crescer, gente. Mochilão é para crescer, crescimento pessoal, crescimento profissional, para você se dar bem consigo e com o mundo melhor.
Pessoas com mais experiência podem fazer um mochilão também, lógico que pode. Não precisa ir com o design no Laspala, mochila nas costas. Vai com mala de rodinha. Eu já viajei com mala de rodinha por causa da minha coluna, já fiz mochilão com mala de rodinha. Ele depois tinha, dependendo do terreno, eu botava ele nas costas. Mas isso não é problema, gente. Pode ficar em albergue também. Não tem esse negócio de idade para albergue. Qualquer pessoa pode ficar em albergue. Não existe só o albergue da juventude. Ele é um dos mais conhecidos. Mas existem outros lugares para você ficar. Quem pode fazer mochilão? Quem quer aprender sobre história do mundo, história da arte, economia mundial, arquitetura, sociologia, antropologia, gastronomia. O pessoal do turismo, como eu disse, você vai aprender tudo, tudo sobre viagens. Você vai aprender como é que funciona, por exemplo, um albergue ou um outro. É só você chegar e perguntar, gente, pedir, fazer uma vez, falar: ah, eu sou estudante de turismo. Você vai exercitar a língua também, você vai ver como é que as pessoas se comportam, você vai ver como é que a segurança em alguns países, como é que funciona as informações turísticas, tem os centros de informações turísticas, você vai ver como é que os locais procedem, como eles recebem o turista. Isso tudo é aprendizado. Para quem estuda turismo, então, ó, isso é muito importante, é muito interessante. Só que você tem que fazer o mochilão, você tem que sentir, você tem que interagir. Palavra é interação. Outra coisa, mochilão não tem classe social. Você pode estar rico, pode estar pobre, você pode fazer o mochilão. É você priorizar o que você quer na sua vida. Se você não tem muita condição financeira, é: meu, eu quero fazer um mochilão. Então você vai cortando ali, cortando aqui, junta a sua grana, porque de dinheiro precisa. Então quem pode fazer mochilão? Você. Você pode fazer mochilão.